foi identificada como Júlia Prochon Vendrame, a vítima de um grave acidente entre quatro veículos na BR-277 em Medianeira na tarde deste sábado, 10 de fevereiro. Júlia era moradora de Cascavel e cursava medicina na Unioeste em Francisco Beltrão. Ela estava em um veículo Ford Fiesta que seguia no sentido Foz do Iguaçu a Medianeira, no Paraná, quando perdeu o controle da direção, atravessou o canteiro e capotou várias vezes. Na pista contrária, um Jeep e um Gol foram atingidos. Socorristas do Corpo de Bombeiros de Medianeira foram acionados, mas constataram o óbito de Júlia no local do acidente. Quatro pessoas que estavam no Jeep foram encaminhadas com ferimentos ao pronto atendimento de São Miguel do Iguaçu, enquanto os ocupantes do Gol saíram ilesos. A Polícia Rodoviária Federal, PRF, esteve presente para atender a ocorrência, e em conjunto com o Departamento de Estradas de Rodagem, sinalizou a via que teve o tráfego em meia pista, causando lentidão e fila no local. O Instituto Médico Legal, IML, foi acionado para a remoção do corpo da vítima fatal, com informações e imagens de Guia São Miguel. Aos familiares e amigos, os mais sinceros sentimentos do portal Leandro Ferreira. Portal Leandro Ferreira, credibilidade com a notícia.